Olá, irmãos, graça e paz. É um prazer estar com vocês mais uma vez, cultuando ao Senhor na nossa experiência online. Ainda estamos na nossa campanha de missões estaduais e nós iremos hoje falar um pouco mais sobre ser e fazer discípulos. Antes disso, porém, eu gostaria de orar com você. Queria te convidar a lançar toda a tua ansiedade sobre o Senhor, porque Ele cuida da sua vida, e logo depois dessa oração nós vamos adorar o Senhor. Meu Deus e Pai, nós te louvamos pela oportunidade de servir ao Senhor, de cultuar o Teu santo nome, mesmo distantes uns dos outros, mas unidos pelo Teu Espírito Santo, aproximados, Senhor, por meio dessa tecnologia, nós queremos Te louvar, Senhor. Lançamos sobre Ti toda a nossa ansiedade, tudo aquilo que tem nos angustiado, tudo aquilo que possa roubar a nossa atenção nesse momento, porque o desejo do nosso coração é te servir. Então, por favor, Senhor, traz alívio para o teu filho, para a tua filha, e que este momento seja de fato um momento de adoração e de busca incessante pela tua presença. Seja conosco, Senhor. Em nome de Jesus nós te pedimos. Amém, Senhor. Amém. Boa noite, igreja. Vamos levantar, vamos arredar o sofá, vamos adorar o Senhor, que é digno de toda honra, de toda glória, de toda adoração. Independente das circunstâncias, vamos louvar e cultuar o Senhor nessa noite. Amém? Pois Irmãos, nós estamos em meio à nossa campanha de missões estaduais. A campanha de missões de 2020 tem como tema ser e fazer discípulos. Em nosso estado, ainda existe uma grande carência do Evangelho. Há igrejas frágeis, há igrejas pequenas e existem ainda municípios que não possuem presença do Evangelho. Uma destas cidades, que são campo missionário, é a que você vai ver nesse vídeo. Coromandel. O município de Coromandel está situado na mesorregião do Triângulo Mineiro Alto Paranaíba, com aproximadamente 28 mil habitantes. A economia de Coromandel gira em torno dos laticínios, postos de resfriamento e moinhos de calcário. A agroindústria também movimenta a economia local. O município tem poucas igrejas evangélicas e não conta ainda com um trabalho batista, um campo perfeito para preparar a terra e semear os grãos, partindo do nada, começando do zero. Um trabalho pioneiro, um bom campo para se fazer novos discípulos. Desafiamos os batistas mineiros a plantar uma igreja nesta cidade. Você pode fazer isto indo, orando, compartilhando e ofertando para a expansão da obra missionária. Assim como nesse vídeo que você acabou de ver, há outras localidades no nosso estado que precisam de investimento missionário. Ao todo, são 56 campos missionários em Minas Gerais que a Convenção Batista Mineira atende através de convênios missionários, através de ofertas, através do PAN, o Plano de Adoção Missionária. E nesse momento nós vamos entregar os dízimos e ofertas. Você pode depositar a sua oferta missionária através do QR Code que está aparecendo, ou fazendo uma transferência para a conta da igreja, e você pode também adotar um missionário através do PAM. Para isso, você vai digitar este link que vai aparecer para você e escolher a opção Plano de Adoção Missionária. Aí é só preencher com os seus dados e você consegue adotar um missionário. Agora, se você já adota um missionário ou pretende adotar hoje através do PAM, entre em contato com a gente, para que a gente possa colocar o seu nome, atualizar no banco de dados da igreja como uma família que adota missionários, tá bom? Procure a minha pessoa, procure o Paulo, e a gente, se você não conseguir baixar o boleto de adoção de missionários também, procure a gente, nós queremos facilitar tudo isso para você, tá bom? Vamos orar pelos nossos missionários? Deus e Pai, muito obrigado por permitir que a gente continue fazendo a Tua obra através da pregação, através do nosso envolvimento na igreja local e, neste momento, através dos dízimos e ofertas. Nós queremos, Senhor, abençoar a Tua obra, devolver a Ti parte daquilo que já Te pertence para que seja usado para os projetos do Teu reino. Te pedimos que o Senhor abençoe cada família que entrega dízimos e ofertas nesse momento. E de uma maneira especial, queremos orar por cada missionário que é alvo desta ajuda e dessa campanha missionária. Onde eles estiverem, que eles sejam alcançados pela Tua bênção, pela Tua graça, que o Teu Espírito Santo lhes dê força para continuar pregando a palavra e que nós, como igreja local, não soltemos a corda, Senhor. Que nós sejamos fiéis e firmes no nosso compromisso de abençoar. É a oração que fazemos em nome de Jesus. Amém. estamos aqui hoje, Pai, reunidos em Teu nome, Pai. Ainda que longe, nós estamos reunidos em Teu nome. Nós louvamos o Senhor e Te rendemos graças, Pai, porque o Senhor é o único, digno, soberano, sabe, Senhor, e nós rendemos toda a honra e toda a glória ao Senhor. Pai, venha falar aos nossos corações, Senhor. Venha acalentar a nossa alma, Senhor, com a Tua palavra, sabe, com o Teu Espírito Santo, Pai. Venha e encontra as nossas aflições e angústias, Pai, fala conosco. Nós queremos mais de Ti, nós nos rendemos diante de Ti para Te conhecer mais, Pai, para Te conhecer mais e mais e mais. Nós sabemos que o Senhor é o autor da vida, Senhor, e o Senhor tem tudo sobre o Seu controle, Pai. Então, traz conforto e descanso, e é essa certeza de que o Senhor, Pai, tem tudo em Suas mãos. Direcione, Senhor, cada palavra, Senhor, para vir de encontro aos nossos corações e gerar transformações em nosso ser, Pai. Essa é a oração que nós fazemos, e Te adoramos e Te louvamos, Pai. Amém. Hoje eu quero falar com vocês sobre os 3 pilares do discipulado. Ser e fazer discípulos é uma das coisas mais importantes com as quais nós podemos nos envolver. Todas as outras coisas que você faz durante a vida só vão durar esta vida, mas quando você se envolve na obra de ser e de fazer discípulos, você produz frutos eternos. A palavra discipulado, ela está diretamente ligada ao ensino, ao relacionamento. Nós discipulamos alguém quando nós intencionalmente apresentamos verdades de Deus em um contexto de ensino-aprendizagem, onde aquele que é discipulado tem acesso a nós para esclarecer as suas dúvidas. Eu quero que você preste muita atenção nessa palavrinha, intencionalmente. Isso porque o discipulado, ele não é um acidente, ele não é uma boa coincidência na vida de alguém. Discipulado é um trabalho intencional, isto é, ele tem dia e tem hora para acontecer. Muitas vezes, nós erramos por achar que o discipulado não pode ser intencional, especialmente na nossa cultura, que é latina, que é brasileira. Nós damos muito pouca atenção ao projeto, ao planejamento, e é como se o discipulado tivesse obrigatoriamente que acontecer de uma maneira casual. Só que isso é mentira. Veja, por exemplo, o que Jesus fazia. Ele pregava para a multidão e depois reunia o seu grupo de discípulos para explicar com mais detalhes aquilo que ele já havia ensinado na pregação. Nas reuniões de discipulado de Jesus, havia espaço para partilhar dúvidas. Muitas vezes eles compartilhavam uma refeição. Além disso, Jesus deixou claro aos 12 e depois aos 70 o que Jesus esperava deles. Jesus os treinou, Jesus enviou seus discípulos, depois os recebeu, ouviu detalhadamente o relatório do trabalho de cada discípulo. Uma das razões porque muitos crentes não estão fazendo discípulos na atualidade é porque eles não reconhecem a própria necessidade de discipulado. Eles não comparecem a reuniões de obreiros, não participam de nenhuma célula, de nenhum grupo pequeno, de tal modo que a única maneira do líder ou pastor conversar com essa pessoa é correndo atrás dele. Não que a gente não faça isso, mas é que somente fazer isso, gente, não funciona. Se você é um crente em Jesus, é seu dever se aproximar de uma liderança espiritual para que ela possa te instruir na palavra. Na nossa igreja, os grupos Vida na Vida, os encontros ministeriais, as reuniões de voluntariado facilitam para a gente esse ambiente de discipulado. Mas não adianta apenas a sua liderança tentar te aproximar da comunhão. Você também precisa querer. Outra razão, porque muitos crentes não fazem discípulos, é porque eles não decidiram fazer isso ainda. Eles não são intencionais, não colocaram a missão de fazer discípulos na agenda deles. E uma coisa é certa, se você não coloca algo na sua agenda, existe uma grande chance dessa coisa não acontecer. Para ilustrar isso, Eu quero ler com você hoje o texto de 2 Timóteo 2:2, onde Paulo é muito intencional ao falar com o seu discípulo Timóteo e dar a ele instruções. 2 Timóteo, capítulo 2, versículo 2. Leia o texto comigo. Quanto a você, meu filho, fortifique-se na graça que há em Cristo Jesus. E o que você ouviu de mim, na presença de muitas testemunhas, isso mesmo transmita a homens fiéis, idôneos para instruir a outros. Timóteo foi um jovem discípulo do apóstolo Paulo. Este jovem participou com Paulo de algumas das suas viagens missionárias. Ele pôde viver com Paulo, conviver com ele, ser treinado por ele. Depois de um tempo, Timóteo cresceu em confiança para com o apóstolo Paulo, adquiriu uma fé robusta e começou a ser enviado por Paulo em missões especiais. A carta a Timóteo foi escrita pelo apóstolo Paulo na sua velhice. Timóteo, como bom discípulo, tinha crescido na fé e agora era pastor da igreja em Éfeso, isso mesmo, uma das igrejas que o apóstolo Paulo plantou. O apóstolo sabia que não ia viver muito tempo e ele queria se assegurar de que Timóteo, seu discípulo, reproduziria o modelo que aprendeu dele, transmitindo o evangelho com fidelidade para a seguinte geração. Paulo queria ter certeza de que o ensino seria transmitido a pessoas fiéis, que seriam idôneas para ensinar a outros e esses a outros consecutivamente, de maneira que o evangelho ia se espalhando. Há neste texto que lemos três pilares ou três colunas do discipulado. Essas três colunas sustentam todo o edifício da missão da igreja. Se elas não estiverem presentes na sua e na minha vida de maneira intencional, nós não conseguiremos fazer discípulos. E a primeira coluna do discipulado é um relacionamento centrado em Jesus. Fortifica-te na graça que há em Cristo Jesus. É a primeira ordem de Paulo no texto. Aqui, o relacionamento é direto com Jesus, é sem mediadores. Fortalecer-se na graça que há em Jesus é algo que ninguém vai poder fazer por você. Seu pastor não pode te vigiar durante o dia inteiro para saber se você está em comunhão com Deus. O seu líder não pode te obrigar a ser uma pessoa de oração. Ele não pode instalar câmeras de vigilância na sua casa para saber se você está procurando conhecer a Jesus nas páginas da Bíblia. Isso é algo que você precisa decidir. Não se pode fazer discípulos se estamos fracos na comunhão com Jesus. Não se pode sequer ser crentes fiéis se não temos comunhão com Jesus. Caminhar na presença de Jesus é requisito indispensável para todo discípulo. Este é o aspecto vertical da nossa missão, entre você e o teu Senhor lá no céu. Seu líder, ele pode interceder por você, mas ele não pode ser o teu substituto numa vida de oração. Teus líderes podem te exortar, eles podem criar salas de oração, eles podem criar programas de oração, mas a decisão de orar, ela continua sendo sua. De nada adianta o líder te enviar textos bíblicos, vídeos legais, podcasts, mas se você não tomar a decisão de abrir aquele conteúdo, separar tempo, meditar naquele material, todo esse trabalho será em vão. Então, meu irmão, minha irmã, sabendo que obedecer a Jesus é importante para você e que se fortalecer em Jesus é algo que ninguém pode fazer no seu lugar, decida isso hoje. Seja intencional no discipulado, diga diante dos seus amigos, diante dos seus familiares, diante da igreja reunida na sua casa, principalmente diante de Deus que está te vendo, que você vai buscar intencionalmente ser parecido com Jesus. Faça um pacto com a sua família de buscar a Jesus na sua casa, de centralizar a vida de vocês em Jesus. Escolha um horário para essa busca, defina um horário para que isso aconteça e desfrute de todos os benefícios que essa comunhão vai te trazer. A segunda coluna do discipulado é um relacionamento focado no ensino-aprendizado. Se na primeira coluna o foco está na sua comunhão com Jesus, aqui o foco é o seu relacionamento com o ensino. O texto continua dizendo: e o que ouviu de mim na presença de muitas testemunhas, isto mesmo transmita. Um discípulo tem a missão de transmitir aquilo que aprendeu. Portanto, o seu ministério só vai ser relevante e influente à medida que você estuda a palavra de Deus. Um cristão que faz discípulos, ele é um eterno aprendiz. Ele se mantém relevante no ministério à medida que ele continua aprendendo. E ele deixa de ser relevante no dia em que ele deixa de estudar e deixa de aprender. Além disso, um discípulo é alguém que está continuamente mergulhando na palavra em busca dos tesouros escondidos e espirituais. É alguém que valoriza toda a oportunidade de aprendizado na Bíblia, no dia a dia, junto com seu líder, assim como Timóteo, que passou anos aprendendo com Paulo. E mesmo agora, quando ele já era um pastor, ainda tinha Paulo como um mentor. Ele ama estar sentado, como Paulo, aos pés de Gamaliel. Um discípulo é alguém que ama estar como Josué aos pés de um Moisés, é alguém que ama estar como Eliseu quando este aprendia com o profeta Elias. Se você perguntar para um discípulo quem são os seus líderes, ele não vai citar uma celebridade evangélica do YouTube. Ele vai falar de irmãos da igreja local que ele participa, na qual ele se doa, e com a qual ele se reúne regularmente para estudar a palavra de Deus. Ele vai citar um pastor local com quem ele aprende a cada domingo a Bíblia, a Sagrada Escritura. Além disso, porque ama ensinar, um discípulo é alguém que investe em conhecimento, seja na forma de bons livros ou de bons ensinos. Na mesma carta que nós estamos estudando, no capítulo 4, versículo 13, Paulo escreve para Timóteo: quando você vier, traga a capa que deixei em Troade, na casa de Carpo. Traga também os livros, especialmente os pergaminhos. 2 Timóteo é a última carta de Paulo, cronologicamente falando. Por isso nós presumimos que ele estava preso em Roma. Se um de nós estivéssemos presos e pudéssemos escrever uma carta para um discípulo, talvez nós diríamos: traga o bolo de cenoura, porque a comida daqui é muito ruim. Ou traga o meu advogado, porque eu quero sair desse lugar. Traga a escova de dente e a sandália havaiana. Mas Paulo, no entanto, escreve o seguinte: traga os livros. Isso mesmo, livros, no plural. É importante também ressaltar que, na época de Paulo, livros não eram baratos, não eram fáceis de transportar, eles eram grandes, eram toscos, eram feitos de papiro ou de peles de animais enrolados. Você precisava de muito espaço e de um baú muito grande para guardar livros. Eles não eram baratos como hoje, e até onde a gente sabe, Paulo não era rico. Mesmo assim, Paulo investia em conhecimento. Meus irmãos, discípulos de Jesus precisam também de uma boa biblioteca. Eles precisam investir em comentários bíblicos, em cursos, em bons livros de teologia. Discípulos investem em conhecimento, independente do fato de serem ricos como Filemom ou menos favorecidos um pouquinho como o apóstolo Paulo, porque não é uma questão de quanto dinheiro você tem, mas de qual é a sua prioridade na vida. Provérbios 23:23 diz assim: compre a verdade e não a venda, compre a sabedoria, a instrução e o entendimento. Aqui o Espírito Santo nos dá uma ordem: compre entendimento. Uma das coisas que entristece qualquer pastor é quando as ovelhas dizem que não querem participar de uma conferência porque é caro, não quero comprar um livro porque é caro, não tenho Bíblia de estudo porque é caro, Um cursinho livre de teologia, não precisa ser uma faculdade, um curso muito caro. Aí você sai no domingo e encontra esse mesmo crente comendo 2 x-tudos, uma pizza gigante, coxinha, uma Coca-Cola deste tamanho. E aí a gente pensa, um livro de 50 reais que vai alimentar o teu coração por muito tempo é caro. Uma pizza que alimenta o nosso estômago por algumas horas é barato. 2 coxinhas e um guaraná, vintão. Barato. 20 reais num material de evangelismo e discipulado. Está caro. 10 prestações de 30 reais para comprar uma coleção de comentários bíblicos. Muito caro. 10 parcelas de 400 reais para viagem de fim de ano. Barato. Tem algo errado. E não é o fato de eu ou você estarmos comendo muita coxinha ou viajando, e sim o fato de que alguns de nós não estamos entendendo as prioridades de um discípulo. Provérbios 4:7 diz: o princípio da sabedoria é: adquira a sabedoria. Sim, com tudo o que você possui, adquira o entendimento. Veja bem esse texto aqui. Ele está dizendo para mim e para você: pega o dinheiro, sabe, o dinheiro que você tem, e compra sabedoria. Vai lá na Amazon e compra entendimento. Sabe aquela conferência que a sua igreja divulgou e que é legal? Paga e assiste. Invista em conhecimento, porque quanto mais você aprender, mais bagagem você vai ter para ensinar. E mais eficaz você vai ser na missão de fazer discípulos para Jesus. Por isso é importante mudar a nossa mentalidade com relação ao uso do dinheiro. O mundo pode tirar muitas coisas de você, mas o mundo não pode roubar o que você aprendeu ao longo da vida. O conhecimento que você adquiriu é seu. E daqui a 100 anos, não vai fazer tanta diferença quantas pizzas você comeu, quantos lugares você conheceu, mas com certeza ainda será relevante quantos discípulos você fez. Então, se possível, não deixe de comer coisas gostosas, não deixe de viajar com a sua família, mas obedeça a Deus e coloque o conhecimento como prioridade. Compre sabedoria, compre conhecimento, entendimento, invista no seu próprio ministério, para que você possa alcançar frutos eternos. Em terceiro lugar, o discipulado é um relacionamento baseado no amor. Nas outras 2 colunas, o foco era o teu Salvador e o conhecimento que você adquire. Nessa aqui, o foco é o relacionamento com os líderes espirituais que Jesus colocou sobre você. Uma das marcas da pós-modernidade é a aversão à autoridade. Isso significa que se você nasceu ou desenvolveu a sua personalidade nas últimas 4 décadas, então você tem alguma resistência à autoridade. Há estudos incontáveis sobre isso na sociologia, mas eu não quero citá-los agora. Basta dizer que, do ponto de vista das ciências sociais, essa talvez seja a geração de crentes mais difícil de pastorear, porque ela simplesmente não quer se submeter a ninguém. Falar de submissão da esposa ao esposo é um crime hediondo para a atual geração. Ensinar acerca da administração do lar tem colocado pastores em maus lençóis. Corrigir os filhos, então? Ih, nem se fala, isso é outro tabu. O ministro da Educação, que também é pastor, foi falar sobre corrigir um filho da maneira que a Bíblia ensina. E teve uma chuva de críticas no cara. E olha, ele disse isso lá na igreja dele. Mas não pode. Palmada nos filhos é errado. E toma-lhe comentário na internet. E você sabe quem estava digitando esses comentários? Não pode, não é assim? Um monte de crente também. Eles estavam questionando a autoridade da Bíblia ao ensinar a gente como educar os nossos filhos. É como se a Bíblia não tivesse a palavra final sobre esse assunto. Nós somos uma geração que não gosta de autoridade, não gosta de instituições, não gosta de clérigos, não gosta de igrejas. Socialmente, nós crescemos num ambiente onde as figuras de autoridade são rejeitadas a priori, e isso não é coisa só de quem nasceu depois do ano 2000, não. Se você tem, sei lá, entre 30 e 50 anos, com certeza em algum momento você cantou ou ouviu: polícia para quem precisa, polícia para quem precisa de polícia. Como é que é? Como assim? Peraí, quem precisa de polícia? Eu preciso. Se um ladrão entrar na minha casa, eu vou chamar quem? Eu vou chamar o Batman. A gente precisa de polícia. Mesmo assim, a gente fala mal da polícia. E quando a gente é multado por excesso de velocidade, ou porque não usamos o cinto de segurança, a culpa não é nossa. A culpa é da polícia, que tinha que estar prendendo bandidos, mas olha só, foi multar a mim só porque eu estava andando a 130, 140 km por hora. Consequentemente, ser obediente e submisso aos nossos pastores e líderes é, para a nossa geração, uma coisa abominável. Eu comecei no ministério em 2003, então posso dizer que, de alguma forma, eu sou um pastor pós-moderno. Em 17 anos, eu só pastoreei igrejas pós-modernas de crentes que têm dificuldade com autoridade. Eu posso dizer para vocês que ouvi coisas que não se diz a cachorros. Acusações, calúnias, falta de respeito são a ordem do dia. Infelizmente, muitos colegas pastores testemunham a mesma coisa. A nossa geração de crentes, ela se justifica no fato de que ela foi ferida, de que ela teve que enfrentar os falsos profetas, de que ela teve que lidar com o G12, com a teologia da prosperidade. E por isso ela ficou assim, cascuda, reácia. Acontece que a geração apostólica também teve que lidar com falsos profetas, com falsos ensinos, e pior do que a gente, eles lidaram com falsos cristos. E para aquela geração, bombardeada por hereges, o escritor aos Hebreus escreve, Hebreus 13, versículo 7, obedeçam aos seus líderes e sejam submissos a eles, pois zelam pela alma de vocês, como quem deve prestar contas. Que eles possam fazer isto com alegria e não gemendo, do contrário, isso não trará proveito algum para vocês. A desobediência não era uma opção, nem algo compreensível à luz da conturbada história da nascente igreja de judeus helenistas. Obediência e submissão, mesmo naquele contexto, ainda era um dever. É claro que aqui a Bíblia não está falando de se submeter aos judaizantes, nem aos hereges gnósticos, mas está falando dos bons líderes de igrejas, que, pasme, naquele tempo também eram imperfeitos, tinham mau humor, lutavam contra pecados e não conseguiam agradar a todo mundo. Em Romanos 13, versículos 1 e 2, o apóstolo Paulo escreveu que todos estejam sujeitos às autoridades superiores, porque não há autoridade que não proceda de Deus, e as autoridades que existem foram instituídas por Ele. Assim, aquele que se opõe à autoridade resiste à ordenação de Deus, e os que resistem trarão sobre si mesmos condenação. Aqui a gente vê o apóstolo Paulo falando sobre submissão, e a gente vê que essa submissão à autoridade não é apenas uma coisa que a gente faz se a gente quiser, é uma coisa que traz benefício para a gente, ou melhor, nos livra de um malefício, a condenação. Isso não vale apenas para quem bate boca com líderes, não. Isso também é para aqueles murmuradores, detratores, que gastam saliva falando daqueles que estão empenhados em aproximá-lo de Deus. Em 2 Timóteo, nosso livro-texto, nós vemos o apóstolo Paulo falando de Timóteo de uma forma parental. Ele começa o livro dizendo, 2 Timóteo, capítulo 1, versículo 1, Paulo, apóstolo de Cristo Jesus, pela vontade de Deus, conforme a promessa da vida em Cristo Jesus, ao amado filho Timóteo. Ele chama Timóteo de filho amado. Mas Timóteo não era filho de Paulo segundo a carne. Mesmo assim, Paulo considera Timóteo um filho gerado no Evangelho. Timóteo era aquele filho que Paulo adotou no seu coração quando decidiu instruí-lo na fé, guiá-lo num caminho, exortá-lo, repreendê-lo e preparar Timóteo para o ministério. Nessa mesma carta, no capítulo 1, Paulo repreende Timóteo pela covardia e o exorta a não se envergonhar de ter um líder preso. Timóteo não era submisso a Paulo somente porque ele lhe escrevia palavras doces, mas mesmo quando este o exortava, porque o compromisso de Timóteo com Paulo era no Evangelho. Paulo instruía Timóteo como um filho, e Timóteo lhe oferecia sua lealdade, sua submissão, seu respeito. A experiência de discípulo envolve a disposição para ser um Timóteo e ter um Paulo. Você reproduz o que você aprendeu na vida do seu discípulo, ao mesmo tempo em que o discípulo se submete e obedece seu professor. Esse professor pode ser identificado com o seu líder de grupo de estudo, ele pode ser identificado com a pessoa que está te treinando para o ministério, como no relacionamento de Paulo com Timóteo, e pode ser identificado na figura do seu pastor. Em todas essas esferas, deve haver o respeito da parte do liderado e o compromisso da parte do líder de guiar aqueles que Deus colocou sob seu cuidado, da mesma forma como um filho conduz um pai. O discipulado é uma ordem de Jesus e ele acontece sobre um tripé, que é Jesus, ensino, liderança. E a palavra-chave nisso tudo é relacionamento. Diante disso, eu gostaria de concluir com algumas perguntas. Como tem sido o seu relacionamento com Jesus? Você tem buscado a Jesus fervorosamente na oração e na palavra? Você se considera mais íntimo de Jesus do que você é íntimo da Netflix ou da Rede Globo? Você tem passado tempo de qualidade na presença de Jesus? Como tem sido o seu relacionamento com o ensino? Você frequenta um grupo pequeno da igreja? Você tem aprendido a palavra de Deus com outros líderes? Você participa de reuniões de capacitação do ministério? E mais, você tem seguido o conselho da Bíblia e comprado conhecimento? Ou ainda acha que tudo que se relaciona a ministério é muito caro? Lembre que Paulo, mesmo não sendo rico, tinha bons livros. Quando ele estava na prisão, ele pediu ao seu discípulo Timóteo, traga os meus livros, principalmente os pergaminhos. Compre conhecimento, irmão. Se você estiver apertado em seu orçamento, faça ajustes. Assim como a gente economiza dinheiro para pagar a faculdade, como alguém economiza dinheiro para salão, para manicure, para viagem de férias, faça ajustes no orçamento para que você possa adquirir livros, participar de treinamentos, de conferências. Terceiro, como tem sido o seu relacionamento com o seu líder de grupo? Você tem um líder de um pequeno grupo? Você participa de um? Alguém está discipulando você? Ou será que a gente ainda acha que discipulado é uma coisa só para novos convertidos? Veja, Timóteo já era pastor e ainda era discipulado por Paulo. Eu sou pastor há anos e nunca deixei de ser pastoreados por homens de Deus que cuidam da minha vida e a quem eu presto contas regularmente. Aliás, como tem sido o seu relacionamento com esse pecador que fala com você agora? Seu relacionamento com o seu pastor é baseado no respeito? É baseado no amor? Você tem ouvido e praticado a palavra de Deus que você recebe a cada domingo, em cada culto online? Ou será que a gente só está esperando acabar esse culto também para reclamar de tudo que não deu certo? do louvor que não estava legal, da palavra que foi dura demais. Jesus, ensino e liderança. Se você não estiver intencionalmente alinhado nessas três esferas, você não vai conseguir cumprir a missão de ser e fazer discípulos para Jesus. E não dá para ignorar nenhuma das colunas. Se você ignorar a primeira coluna, você vai ter discípulos cheios de conhecimento, obedientes ao pastor, mas que não amam a Jesus nem a missão da igreja. Se você ignorar a segunda coluna, você terá discípulos que amam a Jesus, obedecem ao pastor, mas nunca crescem, nunca assumem responsabilidades, porque eles nunca aprendem. Se você ignorar a terceira coluna, você vai fazer discípulos que até dizem amar a Jesus, que são cheios de conhecimento, mas são rebeldes, murmuradores e desobedientes. No primeiro caso, nós temos uma igreja legalista. No segundo caso, você vai ter uma igreja superficial. No terceiro caso, uma igreja rebelde e propensa à divisão. Isso responda para si mesmo. Como está o seu tripé missionário? Estes três pilares têm sido levantados em sua vida ou será que algum deles caiu em algum momento? A boa notícia é que corrigir a rota do discipulado é algo intencional, é algo que você pode fazer agora mesmo, pedindo perdão a Jesus e buscando incondicionalmente a mudança espiritual que você precisa. Se você deseja corrigir a rota, ore comigo. Eu quero orar por você. Existe uma missão esperando por você. Há um plano de Deus e Ele incluiu, adivinha, você nesse plano. Então levante-se em Deus, levante as colunas missionárias da sua vida e persiga o alvo que Deus destinou para você. Vamos orar ao Senhor. Meu Deus, muito obrigado, porque o Teu Evangelho nos fala acerca do nosso Salvador Jesus. Obrigado porque, através da Tua Palavra, aprendemos a centralizar a nossa vida nele. Dele, por meio dele, para ele são todas as coisas visíveis, invisíveis, no céu, na terra. Tudo é de Jesus. Tudo é sobre Jesus. Muito obrigado, Senhor, porque nós temos a oportunidade de aprender. Tua palavra nos ensina, Tua palavra nos exorta, Tua palavra nos edifica. Ao mesmo tempo, temos um legado de 2000 anos de tradição espiritual, de bons escritos teológicos, de homens que foram em algum momento iluminados para interpretar a Sagrada Escritura, e tudo isso é acessível a nós. Obrigado porque vivemos numa época que há tantas conferências, há tanta informação e coisas boas e nós podemos aceder a elas, muitas vezes gratuitamente, outras vezes a um custo bem pequeno, que não se compara a todo o conhecimento que recebemos. Obrigado, Senhor, por ter colocado uma liderança espiritual sobre as nossas vidas. Pessoas que se importam conosco, que cuidam de nós, que apontam o caminho para a gente. Nos ajude, Senhor, a centralizar a nossa vida nesses pilares maravilhosos, a edificar essas colunas espirituais, para que a gente consiga cumprir de bom grado e com êxito a missão do nosso Deus. Em nome de Jesus é que te pedimos tudo isso. Amém. Que Tu és o Senhor. Oi, essa é a nossa agenda semanal. Estou passando para te convidar a participar do Vida na Vida, um grupo de estudo que acontece toda quarta-feira através do aplicativo Zoom. Você pode entrar em contato através das nossas redes sociais para poder participar. Eu também quero te convidar para participar da campanha O Amor Também Contagia, que é a arrecadação de alimentos para a fabricação de cestas básicas para abençoar famílias na nossa cidade de Ouro Branco. Você pode participar entregando alimento nos postos de coletas, que vai aparecer na sua tela aí, tá bom? Eu também quero anunciar que a gente está fazendo cursos preparatórios de batismo. Você que não é batizado e deseja fazer parte da nossa igreja, você pode entrar em contato através das redes sociais, que nós vamos até você demonstrar como esse estudo vai chegar até você. E no mês de julho, acontece a campanha de missões estaduais aos domingos às 19 horas através da transmissão do culto via YouTube. Acompanha a gente. Deus abençoe.